O Senhor é clemente e compassivo. Ele perdoa todos os nossos pecados. Celebramos o 24º domingo do tempo comum e presida a nossa celebração o Senhor Padre Carlos Cabecinhas, reitor deste santuário. Com alegria, cantemos a graça e a misericórdia que Deus revelou a todas as nações.
Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Muito estimados peregrinos de habla hispana, o Senhor esteja convosco. To our beloved English-speaking pilgrims, the Lord be with you. Pan s vami. Caríssimos irmãos e irmãs, reunimos-nos para celebrar a nossa fé neste dia em que as condições atmosféricas nos têm sido um pouco adversas, mas não nos impedem de nos reunirmos, nos congregarmos para celebrarmos. E neste dia eu queria saudar de forma muito especial, para além daqueles que nos acompanham na transmissão desta celebração e de todos os que estão neste recinto, queria saudar de forma muito especial os participantes na peregrinação da Bênção dos Capacetes, que é o grande grupo presente. Convosco queremos rezar pedindo a proteção de Deus para vós, queremos pedir por todos aqueles que foram motociclistas e que já partiram, e por quem queremos também manifestar a nossa solidariedade na oração. Mas hoje temos também connosco a peregrinação nacional dos doadores benévolos de sangue. Ouvimos sempre a campanha que dar sangue é dar vida, pode salvar vidas. E neste dia somos convidados também a associar-nos aos membros desta associação, a associar-nos a esta peregrinação e a sentirmos este impulso de generosidade. Preparemos-nos então para este encontro festivo com Deus e façamo-lo, começando por reconhecer humildemente a nossa condição de pecadores. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna.
Glória a Deus das alturas. Deus, Criador e Guia de todas as coisas, lançai sobre nós o vosso olhar e para sentirmos em nós os efeitos do vosso amor, dai-nos a graça de vos servirmos com todo o coração. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus, e convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo, por todos os séculos dos séculos. Amém. Leitura do livro de Ben-Sirá. O rancor e a ira são coisas detestáveis, e o pecador é mestre nelas. Quem se vinga, sofrerá a vingança do Senhor, que pedirá minúcia
contra os seus pecados. Perdoa a ofensa do teu próximo e, quando o pedires, as tuas ofensas serão perdoadas. Um homem guarda rancor contra outro e pede a Deus que o cure? Não tem compaixão do seu semelhante e pede perdão para os seus próprios pecados? Se ele, que é um ser de carne, guarda rancor, quem lhe alcançará o perdão das suas faltas? Lembra-te do teu fim e deixa de ter ódio. Pensa na corrupção e na morte e guarda os mandamentos. Recorda os mandamentos e não tenhas rancor ao próximo. Pensa na aliança do Altíssimo e não repares nas ofensas que te fazem. Palavra do Senhor. A distância da terra ao céu,
Leitura da Epístola do Apóstolo São Paulo aos Romanos. Irmãos, nenhum de nós vive para si mesmo e nenhum de nós morre para si mesmo. Se vivemos, vivemos para o Senhor e se morremos, morremos para o Senhor. Portanto, quer vivamos, quer morramos, pertencemos ao Senhor. Na verdade, Cristo morreu e ressuscitou para ser o Senhor dos vivos e dos mortos. Palavra do Senhor. Vamos agora escutar a proclamação do Santo Evangelho. Todos de pé, voltemos-nos para o altar e cantemos com alegria. Aclamemos a palavra da nossa salvação. Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Naquele tempo, Pedro aproximou-se de Jesus e perguntou-lhe: Se meu irmão me ofender, quantas vezes deverei perdoar-lhe? Até sete vezes? Jesus respondeu: Não te digo até sete vezes, mas até 70 vezes 7. Na verdade, o reino de Deus pode comparar-se a um rei que quis ajustar contas com os seus servos. Logo de começo, apresentaram-lhe um homem que devia 10 mil talentos. Não tendo com que pagar, o Senhor mandou que fosse vendido com a mulher, os filhos e tudo quanto possuía, para assim pagar a dívida. Então, o servo prostrou-se a seus pés, dizendo: Senhor, concede-me um prazo e tudo te pagarei.
cheio de compaixão, o Senhor daquele servo deu-lhe a liberdade e perdoou-lhe a dívida. Ao sair, o servo encontrou um dos seus companheiros que lhe devia 100 denários. Segurando-o, começou a apertar-lhe o pescoço, dizendo: paga o que me deves. Então, o companheiro caiu a seus pés e suplicou-lhe, dizendo: concede-me um prazo e pagar-te-ei. Ele, porém, não consentiu e mandou-o prender até que pagasse tudo quanto devia. Testemunhas desta cena, os seus companheiros ficaram muito tristes e foram contar ao Senhor tudo o que havia sucedido. Então o Senhor mandou-o chamar e disse: servo mau, perdoei-te tudo o que me devias porque me o pediste. Não devias também tu compadecer-te do teu companheiro, como eu tive compaixão de ti? E o Senhor, indignado, entregou-o aos verdugos, até que pagasse tudo o que lhe devia. Assim procederá convosco meu Pai Celeste, se cada um de vós não perdoar ao seu irmão de todo o coração. Palavra da salvação. Glória a vós, caros peregrinos aqui presentes neste recinto do Santuário de Fátima, ao que acompanhais a transmissão desta celebração. A palavra de Deus hoje é particularmente exigente e difícil. Não difícil porque não a consigamos perceber, mas difícil precisamente porque se compreende muito bem, mas não é fácil pôr em prática. A palavra de Deus agora proclamada fala-nos de perdão. Por um lado, da experiência do perdão de Deus, sempre ilimitado, porque o seu amor é sem medida. Mas, por outro lado, também da necessidade de nos perdoarmos mutuamente. E aqui é que está a dificuldade que experimentamos. A parábola evangélica, e Jesus era um excepcional contador de histórias, a parábola evangélica fala-nos, antes de mais, de Deus e do seu amor sem limites, da sua misericórdia sem medida. Diz-nos que Deus sempre se compadece de nós e, na sua imensa bondade, derrama sobre nós o seu perdão e a sua misericórdia. Aliás, foi isto que proclamámos cantando no Salmo responsorial, dizendo que o Senhor é clemente e compassivo, cheio de compaixão. Ele que não nos repreende, nem guarda ressentimento, mas está sempre disposto a perdoar. É que, de facto, nós, quando nos sentimos ofendidos ou afetados pelas ações dos outros, facilmente o repreendemos ou guardamos ressentimento. E o salmista diz-nos: Deus não. Deus não o faz. E aqui talvez resida o primeiro desafio que a palavra de Deus nos deixa hoje. O desafio a tomarmos consciência deste amor e misericórdia de Deus para connosco. Ele que nunca se cansa de nos perdoar e que nunca se queixa das nossas repetidas faltas. Mas a parábola evangélica não nos fala apenas do perdão de Deus. Aliás, o grande objetivo é falar da necessidade de nos perdoarmos uns aos outros. A parábola põe diante de nós, de forma drástica e crua, a realidade da nossa falta de coerência. Pedimos e esperamos o perdão de Deus,
mas depois somos extremamente reticentes em perdoar os outros, em perdoar aqueles que nos ofendem. Continuamos a rezar distraidamente o Pai Nosso, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos. Dizemos estas palavras do Pai Nosso, sem nos darmos conta das suas implicações para a nossa vida. E quando porventura perdoamos a alguém, consideramos-nos uns autênticos heróis, porque fizemos algo fora do comum, sem sequer tomarmos consciência do que recebemos de Deus e dos outros, que é muitíssimo mais. Já no Antigo Testamento, o sábio que escutámos na primeira leitura perguntava com perplexidade: um homem guarda rancor contra outro e pede a Deus que o cure? Não tem compaixão do seu semelhante e pede perdão para os seus próprios pecados? E diante da perplexidade daquilo que são os nossos comportamentos, o sábio da primeira leitura convidava-nos a usar de misericórdia. Mas no Evangelho, Jesus é ainda mais radical. E à pergunta de Pedro, quantas vezes é que eu devo perdoar, se posso ir até 7 vezes? Jesus responde que não há limite para as vezes em que devemos perdoar. Não há contabilidade que resista. Devemos estar sempre dispostos a perdoar à imagem de Deus. Ora, perdoar exige humildade, uma grande dose de humildade da nossa parte. Aquela humildade de reconhecermos que em muitos momentos somos nós que precisamos do perdão dos outros. Somos nós que precisamos do perdão daqueles com quem vivemos ou convivemos, com quem trabalhamos ou simplesmente com quem nos cruzamos. A humildade de reconhecermos que não somos perfeitos, nenhum de nós, que temos fragilidades, que também erramos e que por isso também precisamos de pedir perdão, precisamos de ser perdoados. Quem se sente impecável dificilmente perdoará. Quem acha que nunca erra, acha que nunca tem motivo para pedir perdão. E de facto, o orgulho e a autossuficiência são sempre as grandes barreiras ao perdão, porque nos impedem de fazer a experiência do perdão de Deus e dos outros e se tornam o maior obstáculo a perdoarmos àqueles que nos rodeiam. Todos sabemos que perdoar é sempre difícil. É sempre difícil. Mas também todos sabemos que sem capacidade de perdoar, não apenas se degrada a nossa relação com Deus. Todos sabemos que sem a capacidade de perdoar, a nossa relação uns com os outros torna-se um verdadeiro inferno. Onde não há capacidade de perdão, não há possibilidade de uma sã convivência. E temos por isso aqui um desafio extremamente exigente que a Palavra de Deus nos lança a todos nós hoje. Hoje, o grande grupo presente é o dos motociclistas que participam na sua peregrinação anual a este santuário. E este é sempre um momento para lembrarmos aqueles amigos ou conhecidos que morreram e que por isso já não estão connosco de forma física, mas que acreditamos que nos acompanham de outra forma. E é sempre também a ocasião para rezarmos por eles e por aqueles que não puderam vir, por dificuldades várias. Mas esta peregrinação é também momento para pedirmos a ajuda de Deus, para pedirmos a sua proteção para cada um. E é isso que faremos de forma muito especial e mais visível no final desta celebração, com a bênção dos capacetes. Mas a todos vós que participais nesta 8ª peregrinação da bênção dos capacetes, a Palavra de Deus deixa hoje um desafio muito concreto. Aliás, um desafio
não apenas para os participantes desta peregrinação, mas para todos nós que conduzimos, que andamos pelas estradas. O desafio a usar de perdão na estrada. Eu sei que é estranho este discurso, não é habitual falar disto. Mas é também preciso, quando conduzimos, quando circulamos, é preciso usarmos do perdão. É preciso perdoar. Não é verdade que é nas estradas que muitas vezes deixamos vir ao de cima os nossos piores sentimentos? Diante de um erro dos outros, reagimos como feras iradas? Quantas vezes não acontece irritarmos-nos com qualquer erro dos outros e insultamos, invectivamos, provocamos? Ora, eis um desafio muito concreto que a Palavra de Deus nos deixa hoje. Fazermos um real esforço para, na estrada, sermos pacientes e para perdoarmos os erros dos outros. É um desafio concreto, que não é fácil, que é exigente, mas é possível. Hoje realiza-se também a peregrinação dos dadores benévolos de sangue. Sabemos que a dádiva de sangue é gesto que salva vidas. E este é igualmente um desafio para cada um de nós. Um desafio a vencermos a indiferença diante dos outros, das suas necessidades e do seu sofrimento. O desafio a vencermos a indiferença diante dos outros a quem a nossa dádiva pode salvar. Caros peregrinos, peçamos ao Senhor, por intercessão de Nossa Senhora de Fátima e dos Santos Francisco e Jacinta Marto, a proteção para todos nós, mas peçamos-lhe também que nos ensine a perdoar e que nos torne mais atentos, solícitos e bondosos para com os outros com quem vivemos ou nos cruzamos. Professemos juntos a nossa fé. Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens e para nossa salvação desceu dos céus e encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado. Ressuscitou ao terceiro dia conforme as Escrituras e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai. De novo há de vir em sua glória para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, e procede do Pai e do Filho, e com o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja Una, Santa, Católica e Apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados. Espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém. Caríssimos irmãos e irmãs, neste dia em que reconhecemos a grandeza de Deus quando perdoa e a dos homens e mulheres que aprendem a perdoar, cantemos com fé.
pelos ministros e fiéis da nossa Diocese de Leiria Fátima, para que aprendam a perdoar-se mutuamente, como Cristo ensinou a Pedro. Oremos ao Senhor. Ouve, Senhor, a nossa oração. Pelos que detêm poderes de governo, para que fomentem na sociedade a concórdia, a solidariedade e a paz. Oremos ao Senhor. Ouve, Senhor, a nossa oração. Pelos fiéis das igrejas cristãs, para que superem todas as divisões e cheguem à unidade da fé em Cristo, oremos ao Senhor. Ouve, Senhor, a nossa oração. Por todos os motociclistas que hoje peregrinam a este santuário, para que quer na viagem de trabalho, quer na de lazer, percorram o seu caminho com precaução e segurança, e sintam sempre a proteção da Mãe do Céu, que hoje aqui os acolhe. Oremos ao Senhor. Ouve, Senhor, a nossa oração. Por todos os dadores de sangue e por aqueles que dinamizam nas suas comunidades estes gestos de solidariedade, para que o seu empenho, a entrega à causa da defesa de vida, inspira todos gestos de amor gratuito, oremos ao Senhor. Ouve, Senhor, a nossa oração. Pelos que vivem pensando apenas em si mesmos, para que acreditem em Jesus, que morreu por todos e nos ensina a viver para Ele e para os outros. Oremos ao Senhor. Ouve, Senhor, a nossa oração. Senhor de misericórdia infinita, não limiteis a vossa indulgência à nossa capacidade de perdoar, mas ensinai-nos a descobrir no vosso Filho a medida do vosso perdão. Por Cristo, nosso Senhor.
Orai, irmãos, para que este meu e vosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, de tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e toda a Santa Igreja. Ouvi, Senhor, com bondade as nossas súplicas e recebei estas ofertas dos vossos fiéis, para que os dons oferecidos por cada um de nós, para a glória do vosso nome, sirvam para a salvação de todos. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças, porque a todo momento nos chamais a uma vida mais feliz. Na vossa bondade infinita, continuamente ofereceis o perdão e convidais o homem pecador a confiar plenamente na vossa misericórdia. Apesar de tantas vezes termos sido infiéis à vossa aliança, não vos afastais de nós. Antes, por Jesus Cristo, vosso Filho, nosso Senhor, estabelecestes entre vós e a família humana um vínculo novo, tão forte que nada o pode destruir. Também agora ofereceis ao vosso povo um tempo de reconciliação e graça, para que, dócil à ação do Espírito Santo, a vós te converta de coração sincero, a fim de viver a vida nova da graça e dedicar-se ao serviço dos irmãos. Por este admirável mistério do vosso amor, unidos à inumerável multidão dos que vos louvam no céu, proclamamos as maravilhas da vossa salvação, cantando com alegria. Vós, Senhor, sois verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Reunidos na vossa presença, em comunhão com toda a Igreja, ao celebrarmos o primeiro dia da semana em que nosso Senhor Jesus Cristo ressuscitou dos mortos, humildemente vos suplicamos. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu-o e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comai, isto é o meu corpo, que será entregue por vós.
De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, de novo vos deu graças e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte. Proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças, porque nos admitistes à vossa presença, para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, com o nosso Bispo José e todos os ministros sagrados. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os bem-aventurados apóstolos, os santos Francisco e Jacinta Marto e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, por todos os séculos dos séculos. Fiéis aos ensinamentos do Salvador, ousamos dizer: Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas,
assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, poder e glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dá-lhe a união e a paz segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Saudai-vos na paz de Cristo. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Thank you.
Deus, que é Criador e Guia de todas as coisas, faz sentir sobre nós os efeitos do seu amor. Ele escuta aqueles que lhe pedem perdão e de todos tem compaixão. Ele não castiga ninguém segundo as suas culpas. Mas ninguém pode amar a Deus e odiar o seu irmão. Quem ama e perdoa, torna-se morada de Deus, e Deus permanece nele. Quem ama e perdoa, cumpre as palavras do apóstolo. A caridade é o pleno cumprimento da lei. A caridade jamais passará. Cantemos. Thank you.
Em silêncio, bendigamos o Senhor Jesus, que por amor se fez nosso alimento. Em silêncio, façamos nossas as palavras do salmista. Bendiz, ó minha alma, o Senhor, e não esqueças nenhum dos seus benefícios. Deus habita em nós e pela caridade que praticamos, Ele recompensa-nos com o seu amor. Onde há caridade verdadeira, aí habita Deus. Deus quer habitar em nós e por isso bendigamos o Senhor por tanto amor que Ele nos dá. Cantemos. Oremos. Concedei, Senhor, que este sacramento celeste nos santifique totalmente a alma e o corpo, para que não sejamos conduzidos pelos nossos sentimentos, mas pela virtude vivificante do vosso Espírito. Por Cristo, nosso Senhor. Irmãos e irmãs, vamos agora escutar a bênção apostólica dada em nome do Santo Padre. Excelentíssimos organizadores da peregrinação da bênção dos capacetes, desejando atender o pedido que me foi dirigido de uma mensagem pontifícia por ocasião da 8ª peregrinação da bênção dos capacetes, que terá lugar no dia 17 de setembro, em Fátima, de bom grado, saúdo cordialmente os participantes na celebração da Eucaristia. Pela faculdade recebida do Santo Padre, sobre eles invoco a assistência do Espírito Santo e a solicitude de Nossa Senhora de Fátima para que, com fé e coragem, percorram sempre as vias da santificação seguindo os ensinamentos do Evangelho e continuem a dar testemunho de vida cristã, produzindo abundantes frutos de paz e bem e servindo generosamente as pessoas que encontram nos caminhos traçados pela Divina Providência. Com prova de paternal benevolência, aos organizadores e aos motociclistas que aderiram a esta iniciativa
extensiva também aos seus familiares, concedo, em nome de Sua Santidade, o Papa Francisco, uma propiciadora bênção apostólica. Ivo Scapolo, núncio apostólico. Vamos agora proceder à bênção dos capacetes. Com ela entregamos a nossa vida a Cristo, caminho que devemos seguir e luz que nos guia nas estradas da nossa vida. Oremos. Deus Omnipotente, Criador do céu e da terra, que na vossa infinita sabedoria confiastes ao homem a realização de obras belas e grandiosas e os guiais nos seus caminhos, nós vos pedimos, por todos estes motociclistas, sobre eles e seus veículos, derramai a vossa bênção, para que percorram o seu caminho com precaução e segurança, com a sua prudência tornem seguro o caminho dos outros, e quer nas viagens de descanso, quer nas de trabalho, sintam sempre a companhia de Cristo, vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém.
Irmãos e irmãs, vamos agora receber a bênção final e com ela o presidente da nossa celebração bense também todos os objetos religiosos que tendes convosco. Caros peregrinos, felicito-vos pela vossa presença em tão grande número, apesar das condições atmosféricas adversas. E desejo-vos a todos um santo domingo, um bom regresso, um regresso feito com prudência, com segurança e com vontade de sermos compreensivos e de perdoarmos aqueles que connosco circulam. Desejo-vos a todos um ótimo domingo e invoco sobre vós a bênção do Senhor. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe.